Indo de noob a pro no Subway Surfers. Mano, eu sou eu. Agora eu tô de noob, tá ligado? Eu esqueci de... Até começar um cronômetro. Mas eu sou pro, mesmo sendo noob. Tem umas pessoas na pau aí, vivendo a minha habilidade. Já errei aqui, mano. De tão noob que eu sou. Vocês vão ver o pro ainda. Sou pro. Aqui na sensa. Ó, fiz. Eu fiz 2 segundos. Novo recorde. Meu amigo. Inicia, sou ruim. Vai. Pega a burra. Ó, meu filho. Ó, pega a burra. Pega a burra. Ó, mano. 13 segundos. 17 segundos. Não! Fiz 23 segundos. Ruim demais. Ruim demais nada. 23 segundos é muito bom. É que eu ainda tô noob nesse É que daqui a... Depois de uns cortes eu vou ficar pro. É que nesse vídeo eu vou de noob a pro. Pega. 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 Ó. Quando eu bater 30 segundos eu vou ficar pro. Aí vocês vão ver mudança nessa minha skin e na minha jogabilidade. Mano, já vira a próxima. Quase que eu bato 30 segundos. Bora, vocês vão ver. Quando eu bater 30 segundos, eu vou ficar pro. Aí vocês vão. Eu vou mudar. Vou fazer o corte. Aí eu vou falar: corta, editor. Que droga. Lembrando como é que você joga Amazing Frog. 30 segundos é meu objetivo pra eu ficar pro e trocar de skin e ficar boteco. Isso, mano. Tem um helicóptero aqui? Desde quando? Bora. Só acertar essa burra. É tão difícil! Droga. Ó, uma moedinha não conta não, né, galera? Finge que não tem essa moedinha. Só quero ficar pro. Vai, 30 segundos. Boa. Bora, família. Bora, família. Bora, família. Pausa. Zera. Quarta, editor. 3 horas depois. Voltamos aqui. Eu tô comendo. Eu já tô com a skin de pro player. Eu não peguei coin. Vocês não viram nada. Eu não peguei coin. Eu já tô com a skin de pro player. Já melhorei minha jogabilidade em 10%. Depois eu vou pôr a skin de hacker. Ah, mano! Caiu em cima de um carro, o carro escutou, travou meu jogo inteiro! O jogo crashou, mano! Eu já tô com a skin de pro player, vocês viram que eu sou pro já. Ah, mano, vai te falar se tá também, cara. Pelo amor de Deus. Ô, Ti. Oi. Sabe o que aconteceu? O quê? Eu caí em cima de um carro, aí explodiu o carro, mano. Meu PC travou. Aí crashou o jogo. Ó, minha jogabilidade aumentou em 10.000%, mano. Tô jogando muito bem. Tô jogando todas as burlas do jogo. Que bro. Só com esse skin aqui, ó. É que eu treinei muito, meu jogo. Ó, pega. Oh my god. Nossa! Que pro, bro! E que eu treinei demais, deu coin, tá ligado? Eu treinei demais. Treinei muito, tá ligado? É que meu coin é comigo. Pegou a mãe. Não consigo fazer só o burro. É possível! Mano, eu quero pegar o Luffy. Deixa eu pegar o Luffy, galera. Bora, esse skin aqui é de qualidade, tá ligado? Mas o Luffy é melhor. O Luffy é mais legal. Ainda mais o Sonic. Mano! Novo recorde aí, ó. Deixa eu dar uma skin melhor. Bora. Bora. Pega a bunda.
agora é que eu treinei muito, tá ligado? Eu não modifiquei arquivo nenhum, tá? Invejosos falaram que eu modifiquei arquivos, né, Bernardo? Eu? É mesmo, é? É. Você. Thiago. Oi. Não, posso apresentar minha tela? Pera, tô gravando um vídeo. Ok, bro. Bro, eu tô quase sendo bro. Tadinho do gatu! Essa né, parte, galera, porque senão dá copyright. Já logo. Da minha jogabilidade insana, vou bater 30 segundos esse fone, viu? Só foi mudar de skin. Tô te dizendo. Então, acerta essa porra. Acertei. Acertei! Acertei o cara. Inicia. Bora, bora, vai. Só não aparecer nada difícil, só treinar. Ah não, aí não dá. Aí eu tive que usar pra... Aí também me quebra, né? Aí também quer quebrar comigo, meu filho. Calma. Calma. Vou pegar isso aqui. Calma. Bora. Eu esqueci de startar o crono. Já! Ora, valeu. Pega essa bola. Ó, essa aqui vocês não sabiam. Foi quase. Viu? Eu tô pró já, bro. Ah, não, bro. Qual foi, bro? Bora, bro. Ah, não, bro. Vou baixar o Luffy agora. Depois dessa partida, vamos vir pro Luffy. Monkey D, Luffy. Pega. Mais uma antes de eu baixar o Monkey Tiro. Bora. Agora vai. Nossa! Ó, finge que eu não peguei 4 moedas. Finge. Vocês não viram nada. Ali, ó, editor. Tá zero. Magia. Nossa, essa burla que vocês não sabiam. A burla de ir pro Luffy. Monkey D. Luffy. Tava muito difícil baixar o Luffy, então em troca eu vou fazer um belo de um no coin. Vocês vão ver. Acertei. Nem ferrado. Nossa, só por isso merece mais. Não. Ah, mano, acertei. Foi muito lindo. Ah, sou muito bom. É, então eu nem vou pôr na thumb o Luffy aí. Eu vou só pôr noob a pro. Ah, mano, eu desisto. Acabou o vídeo aqui, família.